Pai de todo consolo e rocha inabalável, eu clamo por tua presença fortalecedora neste momento em que me sinto atravessar um período de deserto, onde a alegria parece ter se ocultado e o sentido das coisas se tornou nebuloso. Peço que me deis a resistência necessária para suportar as provações que testam a minha fé e a minha paciência, lembrando-me de que mesmo nas noites mais escuras e frias, as estrelas continuam brilhando e o sol está se preparando para nascer novamente. Não permitas que o desespero se instale em meu peito, nem que o cansaço me faça desistir de lutar pela vida e pelos valores em que acredito piamente. Concede-me a visão espiritual para entender que os períodos de crise são, na verdade, grandes oportunidades de purificação e de fortalecimento do caráter, extraindo de mim uma resiliência que eu jamais conheceria na calmaria. Que eu sinta o teu amparo invisível em cada passo difícil e que a minha esperança seja renovada por uma força que vem do alto, sustentando-me quando os meus próprios pés vacilarem. Que eu saiba que nenhuma tempestade dura para sempre e que, após este tempo de prova, eu sairei mais sábio, mais maduro e mais conectado com a tua essência, pronto para valorizar a luz de um novo dia com muito mais profundidade e gratidão do que antes. Amém. Divino provedor de toda a riqueza universal, eu venho a ti para pedir a libertação definitiva de todos os padrões mentais e espirituais de escassez que porventura eu tenha herdado ou desenvolvido ao longo da minha história. Muitas vezes, sem perceber, eu me prendo ao medo da falta, à crença de que não sou merecedor ou à ideia de que a prosperidade é algo distante e inacessível para alguém como eu. Peço que a tua luz desfaça esses nós em minha mente, substituindo a mentalidade de carência por uma consciência vibrante de abundância infinita, onde eu reconheço que o universo é farto e que há provisão suficiente para todos os seus filhos. Abre os meus olhos para as oportunidades de crescimento que me cercam, dá-me a coragem de investir nos meus sonhos com fé e a sabedoria para administrar cada centavo e cada recurso com gratidão e inteligência. Que o dinheiro e a prosperidade material fluam para minha vida de forma ética e constante, sendo instrumentos para o meu conforto, para a segurança da minha família e para a minha capacidade de ajudar os que mais precisam. Que eu aprenda a ser um canal de circulação da riqueza, dando com alegria e recebendo com dignidade, sabendo que a verdadeira prosperidade começa de dentro para fora e se manifesta em uma vida cheia de saúde, amor e recursos para cumprir a minha missão com excelência. Amém. Soberano regente de toda a comunicação, eu me coloco diante de ti para pedir o domínio sagrado sobre a minha língua e sobre os impulsos do meu falar. Reconheço que a palavra é uma semente poderosa que, uma vez lançada ao vento, não pode ser recolhida, tendo o poder de curar corações feridos ou de abrir chagas profundas na alma de quem as ouve. Peço que a tua sabedoria filtre cada frase que sair da minha boca, para que eu nunca use o dom da fala para ferir, julgar, diminuir ou semear a discórdia entre os meus semelhantes. Dá-me a prudência de calar quando a minha emoção estiver agitada, permitindo que o silêncio seja o meu escudo contra a impulsividade e o arrependimento futuro. Que minhas palavras sejam sempre portadoras de luz, de consolo e de incentivo, sendo como um bálsamo suave para os que estão cansados e um farol de esperança para os que estão perdidos nas sombras da dúvida. Ajuda-me também a cultivar o silêncio interior, aquele espaço sagrado onde posso ouvir a tua voz e a voz da minha própria intuição, longe do ruído ensurdecedor das opiniões alheias e das cobranças do mundo. Que a minha comunicação seja um reflexo da paz que busco em meu coração, e que eu saiba usar tanto o som quanto a pausa para construir pontes de entendimento e harmonia em todas as áreas da minha convivência humana. Amém. No encerramento deste ciclo de orações, eu elevo o meu ser em uma consagração final ao amor, que é a força mais poderosa e transformadora que existe em todas as dimensões do universo. Decido que, a partir de agora, o amor será a lente através da qual enxergarei cada desafio, cada pessoa e cada detalhe da minha existência cotidiana. Peço que esse amor incondicional purifique todas as minhas intenções, transformando o meu ego em um servidor da luz e o meu medo em uma profunda confiança na bondade fundamental da vida. Entrego as minhas mãos para que realizem atos de cura, os meus pés para que caminhem em direção à justiça e o meu coração para que seja um refúgio de acolhimento para todos os que sofrem. Que eu não me esqueça de incluir a mim mesmo nesse círculo de amor, tratando o meu ser com a ternura que o Criador dedica a cada criatura da sua imensa obra. Que estas palavras se tornem carne em minha vida, manifestando-se em atitudes concretas de paz, de alegria e de serviço desinteressado ao próximo. Sinto agora uma profunda gratidão por este momento de conexão e pela certeza de que nunca estou só,
pois a tua presença me habita e me sustenta em todos os instantes do tempo. Saio desta oração renovado, fortalecido e pronto para viver com plenitude, sabendo que tudo que eu der ao mundo em forma de amor retornará para mim multiplicado pela tua infinita generosidade e justiça divina. Amém. Senhor da verdade e da integridade, eu peço a coragem necessária para ser eu mesmo em um mundo que tenta constantemente me moldar segundo padrões de conveniência e de aparência. Reconheço que muitas vezes uso máscaras para ser aceito ou para evitar conflitos, mas sinto que isso sufoca a minha alma e me afasta da minha verdadeira essência divina. Ajuda-me a descobrir quem eu sou por trás de todos os rótulos e expectativas, e dá-me a força para expressar a minha verdade com amor, mas com firmeza e honestidade. Que eu não tenha medo de discordar da maioria quando meu coração indicar um caminho diferente, e que eu tenha a integridade de viver de acordo com os meus valores mais profundos, mesmo quando ninguém estiver olhando. Liberta-me da escravidão do que os outros vão pensar e dá-me a alegria de viver com transparência, sendo a mesma pessoa na intimidade do meu lar e na vida pública. Que a minha autenticidade inspire outros a também se libertarem de suas prisões internas, criando um ambiente de relações mais sinceras e menos baseadas em jogos de poder ou de ego. Que eu me aceite com as minhas esquisitices, com os meus ritmos próprios e com a minha história única, sabendo que fui criado de forma singular para brilhar uma luz que ninguém mais pode brilhar em meu lugar neste universo vasto e diverso que tu criaste. Amém. Criador da terra e de todas as suas maravilhas, eu peço perdão pela forma como a humanidade tem tratado o planeta que nos sustenta, e peço que despertes em mim uma consciência ecológica profunda e ativa. Que eu aprenda a ver a natureza não como um recurso a ser explorado, mas como um corpo sagrado do qual eu faço parte e do qual dependo para cada respiração e para cada alimento. Ajuda-me a simplificar o meu estilo de vida, evitando o consumo desenfreado e o desperdício que geram tanta devastação e sofrimento em tantas partes do mundo. Que eu tenha olhos para ver a beleza em cada árvore, em cada animal e em cada gota de água, tratando toda a vida com a reverência que ela merece por ser uma expressão da tua inteligência divina. Dá-me a disciplina para adotar hábitos mais sustentáveis no meu dia a dia, influenciando positivamente as pessoas ao meu redor a também cuidarem da nossa casa comum. Que eu sinta a paz que vem do contato com a terra e que essa conexão me lembre constantemente da minha própria natureza cíclica e sagrada. Protege as florestas, os oceanos e todas as espécies em extinção, e inspira os governantes a tomarem decisões que priorizem a vida acima do lucro imediato. Que as futuras gerações recebam de nossas mãos um planeta ainda vibrante, verde e cheio de vida, onde o equilíbrio entre o progresso humano e a preservação ambiental seja uma realidade vivida por todos em comunhão com a tua criação perfeita. Amém. Senhor do sentido e do destino, muitas vezes eu me sinto perdido em meio às tarefas repetitivas da vida, perguntando-me qual é o verdadeiro propósito da minha existência neste tempo e neste lugar. Peço que me dês clareza para identificar os meus dons únicos e a coragem para usá-los em benefício do todo, compreendendo que não estou aqui por acaso e que há uma missão que só eu posso cumprir. Ajuda-me a ouvir o chamado do meu coração acima dos gritos das expectativas sociais e familiares, permitindo que eu siga o caminho que me traz verdadeira alegria e sensação de utilidade. Que o meu propósito se revele nos pequenos atos de cada dia, transformando o meu trabalho comum em uma oferta sagrada de serviço e amor à humanidade. Dá-me a perseverança para não desistir quando o caminho se tornar íngreme e a humildade para recalcular a rota quando eu me desviar da minha essência. Que a minha vida seja uma resposta viva ao teu convite para a evolução, e que ao final da minha jornada eu possa sentir que combati o bom combate, que desenvolvi o que recebi e que ajudei a tornar o mundo um lugar mais consciente através da realização do meu propósito pessoal. Que a cada manhã, eu acorde com um motivo nobre para viver e com a certeza de que estou sendo guiado por uma sabedoria que conhece o final desde o princípio e que torce pelo meu pleno florescimento espiritual. Amém. Divino Arquiteto do Amor, eu elevo o meu pensamento para pedir harmonia e plenitude na minha vida afetiva, seja na relação que já possuo ou naquela que o futuro me reserva. Peço que o amor entre mim e meu parceiro ou parceira seja baseado na amizade profunda, no respeito mútuo e na admiração constante pelas qualidades um do outro. Que saibamos lidar com as diferenças de personalidade com paciência e humor, transformando os conflitos em oportunidades de diálogo e de crescimento compartilhado. Protege nosso vínculo contra as influências externas negativas e contra a rotina que esfria o carinho, mantendo viva a chama da paixão aliada à serenidade do companheirismo duradouro.
Que eu saiba dar e receber afeto de forma equilibrada, sem dependências emocionais doentias, mas com a liberdade de duas almas que escolhem caminhar juntas em direção ao mesmo horizonte. Se eu estiver em um tempo de espera, que eu use esse período para me tornar a pessoa que eu gostaria de encontrar, curando meu próprio coração e preparando-me para um encontro de almas que seja leve, feliz e abençoado. Que o amor em minha vida seja um reflexo do teu amor incondicional, trazendo paz ao meu lar e força para enfrentar os outros desafios do mundo com o coração aquecido e fortalecido pela presença de quem me quer bem de verdade. Amém. Senhor da luz e da pureza, eu consagro-te a minha mente e a minha voz, pedindo que elas sejam canais de bênçãos e de cura para o mundo e para a minha própria vida. Reconheço que o pensamento é o início de toda a criação e que a palavra tem o poder de construir ou de destruir, por isso imploro por vigilância constante sobre o que deixo habitar em meu intelecto. Limpa-me de todos os pensamentos de julgamento, de inveja, de luxúria ou de pessimismo que tentam escurecer a minha visão espiritual e baixar a minha vibração energética. Que as minhas palavras sejam sempre temperadas pela verdade e pela caridade, servindo para levantar os caídos, consolar os tristes e inspirar os desanimados que cruzarem o meu caminho. Livra-me da fofoca, da reclamação excessiva e da mentira, permitindo que a minha comunicação seja um reflexo da integridade que busco cultivar em meu coração. Que no silêncio da minha mente, eu possa ouvir a tua inspiração divina e que, ao falar, as minhas palavras sejam como um bálsamo que traz paz e entendimento para as relações humanas. Que eu tenha a sabedoria de me calar quando não tiver nada de bom para dizer e a coragem de falar quando a verdade for necessária para libertar ou para proteger alguém. Que a harmonia entre o que penso e o que digo seja o alicerce de uma vida coerente, honesta e profundamente conectada com os valores mais altos do espírito humano hoje e sempre. Amém. Eterno e imutável Senhor, embora tu sejas o mesmo ontem, hoje e sempre, a vida na terra é marcada pela mudança constante, e por isso eu peço a tua força para me adaptar às transformações que surgem em meu caminho. Muitas vezes eu me apego a situações, lugares e pessoas como se fossem eternos, e sofro quando o ciclo se fecha e o novo se impõe sem pedir licença. Dá-me a resiliência para aceitar as transições com dignidade, compreendendo que para que o fruto nasça, a flor precisa cair, e que cada fim carrega em si a semente de um recomeço ainda mais luminoso. Que eu não perca o meu centro quando as estruturas externas desmoronarem, mas que eu encontre em ti na minha fé a rocha firme que não se abala diante das marés da vida. Ajuda-me a soltar o que já não faz parte do meu propósito, deixando o passado ir com gratidão para que as mãos fiquem livres para abraçar o que o presente está me oferecendo agora. Que a incerteza do futuro não me cause medo, mas sim uma curiosidade santa sobre os planos perfeitos que tu tens para minha evolução e felicidade. Que eu seja como junco que se dobra diante da ventania da mudança, mas que não se quebra, voltando a se erguer com mais flexibilidade e sabedoria logo após a tempestade ter passado, confiando sempre que o melhor ainda está por vir sob a tua guia amorosa. Amém. Amado Pai e Mãe de todo consolo, hoje eu dirijo a minha oração para a criança que ainda vive dentro de mim, com todas as suas feridas, medos e necessidades que não foram plenamente atendidas no passado. Peço que a tua ternura envolva a minha criança interior, curando as memórias de rejeição, de abandono ou de críticas excessivas que ainda influenciam as minhas reações como adulto. Ajuda-me a resgatar a espontaneidade, a alegria de brincar e a capacidade de confiar que muitas vezes foram sufocadas pelas exigências e pelos traumas da vida adulta. Que eu possa dar a mim mesmo o amor e a segurança que talvez me tenham faltado na infância, tornando-me um adulto que protege e acolhe a sua própria fragilidade com compaixão e paciência infinita. Liberta-me das carências emocionais que me levam a buscar nos outros aquilo que só eu, com a tua ajuda, posso preencher dentro do meu próprio peito. Que a minha criança interior se sinta segura para sonhar novamente e para expressar a sua criatividade sem medo de julgamento, sabendo que ela é amada e valorizada pelo simples fato de existir. Que essa cura se manifeste em relações mais saudáveis, em uma leveza maior diante dos problemas e em uma gratidão profunda pela história que me trouxe até aqui, transformando cada dor antiga em uma pérola de sabedoria e de força para os meus dias atuais. Amém. Senhor da verdade, eu me coloco diante de ti para pedir o dom da humildade, reconhecendo que todas as minhas habilidades e sucessos são presentes da tua graça e não apenas méritos da minha própria força.
Livra-me do orgulho que cega, da vaidade que ilude e da soberba que me afasta das pessoas e da tua luz, fazendo-me crer que sou superior a qualquer outro ser humano. Dá-me a coragem de olhar para as minhas próprias fraquezas e sombras sem negação, aceitando as minhas limitações com a mesma naturalidade com que aceito as minhas virtudes. Que eu saiba ouvir críticas com paciência e aprender com os meus erros, entendendo que a verdadeira grandeza reside na capacidade de se curvar diante da verdade e de pedir ajuda quando o peso da jornada se torna excessivo. Ajuda-me a ver a beleza e o valor em cada pessoa, independentemente da sua posição social ou nível de conhecimento, tratando a todos com o mesmo respeito e dignidade que desejo para mim mesmo. Que eu não busque os primeiros lugares para ser visto, mas que eu busque o lugar onde eu possa ser mais útil, servindo com alegria silenciosa e sem a necessidade de aplausos externos. Que a minha humildade seja um terreno fértil onde as sementes da tua sabedoria possam germinar e dar frutos que alimentem a alma de todos os que convivem comigo, tornando-me um ser humano e mais divino. Amém. Guardião dos caminhos, hoje eu peço a tua proteção especial também para minha presença no mundo digital e nas comunicações virtuais que ocupam tanto espaço na minha vida moderna. Peço discernimento para lidar com a avalanche de informações que recebo, sabendo filtrar o que é verdadeiro do que é falso e o que edifica o meu espírito do que apenas gera discórdia, inveja ou ansiedade. Protege a minha privacidade e a minha integridade nas redes, afastando de mim os ataques cibernéticos, as fraudes e as palavras de ódio que circulam livremente nesses ambientes sem rosto. Que eu saiba usar a tecnologia como uma ferramenta de conexão real e de disseminação do bem, evitando as armadilhas da comparação constante e da busca por validação externa que tanto ferem a autoestima. Ajuda-me a estabelecer tempos de desconexão, para que eu possa olhar nos olhos das pessoas que amo e apreciar a natureza sem a mediação de telas, mantendo o equilíbrio entre o mundo virtual e a realidade física. Que minhas postagens e mensagens sejam sempre portadoras de esperança, respeito e luz, e que eu não me deixe contaminar pela toxicidade dos debates inúteis ou da agressividade gratuita. Que a sabedoria divina guie meus dedos e meu olhar, permitindo que a internet seja para mim um espaço de aprendizado, trabalho digno e fortalecimento de laços sinceros, protegendo minha mente da exaustão e meu coração da superficialidade. Amém. Divino Mestre da entrega, eu peço que o meu coração seja dilatado para que eu possa sentir a dor do próximo como se fosse minha e agir com generosidade sem esperar nada em troca. Vivemos em um mundo que muitas vezes premia o egoísmo e a acumulação, mas eu sinto que a verdadeira felicidade reside no ato de servir e de ser útil para o bem-estar da humanidade. Tira de mim toda a avareza, todo o julgamento apressado e toda a indiferença que me impede de estender a mão a quem atravessa um momento de dificuldade ou de carência espiritual. Que eu seja capaz de doar não apenas o que me sobra, mas o meu tempo, o meu ouvido atento, o meu conhecimento e o meu carinho para aqueles que se sentem invisíveis aos olhos da sociedade. Ajuda-me a enxergar as oportunidades de serviço em casa, no trabalho e na rua, compreendendo que as maiores revoluções de amor começam em gestos simples de cortesia e de solidariedade genuína. Que a minha vida seja um canal de bênçãos por onde as tuas graças possam chegar ao mundo, e que eu sinta a satisfação profunda de saber que o meu rastro na terra é marcado pela bondade e não pela busca desenfreada pelo lucro pessoal. Que ao ajudar o outro, eu também encontre a cura para as minhas próprias dores, lembrando que somos todos parte de um único corpo e que ao fortalecer um irmão, estou fortalecendo toda a criação e elevando meu próprio espírito. Amém. Fonte infinita de toda a criação e inovação, eu abro a minha mente para receber as tuas ideias e a inspiração necessária para realizar o meu trabalho com um toque de originalidade e beleza. Reconheço que a inteligência humana é apenas um reflexo da tua imensa criatividade que sustenta o universo, e por isso peço que os bloqueios mentais sejam removidos e que novas perspectivas se abram diante de mim. Que eu saiba encontrar soluções para problemas que parecem insolúveis e que a minha visão seja aguçada para perceber as oportunidades escondidas nos detalhes que outros ignoram por pressa. Abençoa as obras das minhas mãos e os pensamentos do meu intelecto, para que tudo que eu produzir tenha o selo da qualidade e a capacidade de melhorar a vida das pessoas que utilizarem os meus serviços ou produtos. Dá-me o entusiasmo de quem ama o que faz e a curiosidade de quem nunca para de aprender, mantendo a minha mente jovem e aberta para as constantes transformações do mundo profissional.
Que eu não tenha medo de ousar e de propor caminhos diferentes, confiando que a intuição guiada pela ética é um farol seguro para o sucesso e para a realização pessoal. Que a cada projeto iniciado, eu sinta a energia da criação fluindo através de mim, transformando o esforço em prazer e a rotina em um palco de constantes descobertas e conquistas significativas para o meu crescimento e para a glória do bem comum. Amém. Soberano da harmonia interior, eu me aproximo de Ti para pedir estabilidade e equilíbrio emocional em meio às flutuações e desafios que a vida me impõe diariamente. Reconheço que muitas vezes me deixo levar por ondas de raiva, tristeza, medo ou euforia excessiva, perdendo meu centro e agindo de formas que depois me causam arrependimento ou cansaço mental. Peço que me deis a capacidade de ser observador das minhas próprias emoções, acolhendo cada sentimento sem ser dominado por ele e transformando cada reação impulsiva em uma resposta consciente e ponderada. Que a minha mente seja como um oceano profundo, onde as ondas na superfície podem ser agitadas pelas tempestades, mas as profundezas permanecem sempre em um estado de calma e silêncio inabalável. Ajuda-me a perdoar a mim mesmo quando eu falhar nesse autodomínio, dando-me a resiliência para recomeçar a busca pela serenidade quantas vezes forem necessárias até que ela se torne um hábito em meu ser. Que eu saiba expressar meus sentimentos com clareza e respeito, estabelecendo limites saudáveis sem ferir o próximo e sem me ferir no processo de comunicação emocional. Que a Tua paz flua através de mim, equilibrando meu sistema nervoso e trazendo uma sensação de segurança que não depende das circunstâncias externas, permitindo que eu seja uma presença tranquilizadora para todos aqueles que cruzarem o meu caminho hoje e sempre. Amém. Pai de todas as gerações, eu volto o meu pensamento hoje para as raízes da minha existência, honrando todos os homens e mulheres que vieram antes de mim e que permitiram que a vida chegasse até o meu ser. Reconheço que carrego em meu sangue não apenas as características físicas, mas também as memórias, as dores e os sonhos de meus antepassados, muitos dos quais não puderam ser curados em seu tempo. Peço que a Tua luz de cura percorra a minha árvore genealógica, cortando laços de sofrimento repetitivo, traumas herdados e padrões de comportamento que não servem mais para minha evolução ou para a dos meus descendentes. Perdoo os meus pais, avós e todos os que me precederam por suas falhas e limitações, compreendendo que eles fizeram o melhor que puderam com o nível de consciência que possuíam na época. Recebo de braços abertos apenas a força, a coragem e a sabedoria que eles conquistaram, enquanto devolvo ao universo todas as cargas e culpas que não me pertencem carregar nesta jornada. Que eu seja o elo da minha linhagem que traz a cura, a reconciliação e a quebra de ciclos de dor, transformando o legado da minha família em uma fonte de amor, prosperidade e paz para gerações futuras. Que a partir de mim, um novo padrão de luz se estabeleça, honrando o passado mas vivendo o presente com total liberdade e gratidão por tudo que foi necessário para que eu estivesse aqui hoje. Amém. Senhor da ordem e da realização, eu busco a Tua orientação para fortalecer a minha vontade e a minha disciplina pessoal em um mundo cheio de distrações e convites à procrastinação. Reconheço que recebi talentos e sonhos preciosos, mas que sem o esforço constante e a organização da mente, eles correm o risco de permanecerem apenas como sementes que nunca chegam a florescer. Peço que me deis o vigor necessário para enfrentar as tarefas difíceis com entusiasmo e a paciência para perseverar quando os resultados demoram a aparecer no horizonte da minha jornada. Ajuda-me a estabelecer prioridades claras, focando o que é verdadeiramente essencial para o meu propósito e para o bem daqueles que me rodeiam, eliminando hábitos que roubam o meu tempo e a minha energia vital. Que eu tenha o domínio sobre os meus impulsos e a sabedoria para dizer não ao que é fácil, mas vazio, em favor daquilo que é trabalhoso, mas repleto de significado e de legado positivo. Fortalece o meu compromisso com a excelência em tudo o que eu me propuser a fazer, desde as menores atividades do dia até os grandes projetos da minha carreira e vida pessoal. Que ao final de cada dia, eu possa olhar para trás com a satisfação do dever cumprido, sabendo que usei o meu tempo, esse recurso tão precioso, com sabedoria, integridade e foco total no crescimento da minha alma e do meu sucesso. Amém. Divino Criador da consciência universal, eu me coloco em silêncio para pedir que os horizontes da minha percepção sejam ampliados e que as vendas da ilusão sejam removidas dos meus olhos espirituais. Vivemos mergulhados em uma rotina que muitas vezes nos cega para as verdades profundas da existência, mas hoje eu busco uma compreensão que vá além da superfície das coisas materiais e dos dramas cotidianos.
Peço que a tua luz ilumine as áreas obscuras da minha mente, permitindo que eu reconheça a interconexão entre todos os seres e a centelha divina que habita em cada átomo da criação. Que eu aprenda a observar meus pensamentos sem ser escravo deles, cultivando um estado de presença que me permita agir com consciência em vez de apenas reagir aos estímulos do mundo externo. Concede-me a clareza para perceber que sou coautor da minha realidade e que cada escolha que faço ressoa no universo de formas que eu ainda não posso compreender totalmente. Que o meu despertar seja gentil, mais profundo, trazendo-me uma paz que nasce da certeza de que faço parte de algo infinitamente maior e mais amoroso. Que a minha busca pela verdade me leve a um estado de unidade com o todo, onde o medo desaparece e apenas o amor e a compreensão permanecem como guias supremos da minha caminhada terrena e espiritual. Amém. Neste momento de encerramento, eu elevo meu espírito em uma entrega total e absoluta a Ti, reconhecendo que a minha vida está segura em Tuas mãos e que não há lugar melhor para depositar o meu destino do que no Teu coração infinito. Eu solto todas as minhas resistências, todos os meus controles ilusórios e todas as minhas expectativas rígidas, permitindo que a Tua vontade flua através de mim como um rio cristalino que sabe exatamente para onde está correndo. Entrego o meu passado com gratidão por tudo que ele me ensinou, entrego o meu presente com alegria por cada oportunidade de ser luz, e entrego o meu futuro com a certeza de que ele será farto, abençoado e cheio de realizações divinas. Que as palavras que proferi nestas orações não fiquem apenas no ar, mas que se tornem sementes vivas que germinarão no solo da minha realidade, transformando o meu caráter e a minha vida para melhor. Agradeço pela paz que sinto agora, uma paz que o mundo não entende, mas que a minha alma reconhece como a tua assinatura em meu ser. Que eu saia deste momento de oração com os olhos brilhando de esperança, o coração pulsando de amor incondicional e as mãos prontas para trabalhar pelo bem e pela justiça. Confio, aceito, recebo e agradeço por todas as bênçãos que já estão a caminho e por todas as vitórias que já foram conquistadas no plano espiritual antes mesmo de se manifestarem aqui. Que a tua luz me guie hoje, amanhã e por todos os séculos, enquanto eu caminho com fé, alegria e uma gratidão eterna por tudo que és e por tudo que fazes em minha vida. Amém. Deus de toda a força e poder, eu clamo por coragem neste instante, pois sinto que as pressões da vida estão tentando me vergar e os desafios que se apresentam diante de mim parecem montanhas intransponíveis para as minhas forças humanas. Peço que a tua fortaleza se manifeste na minha fraqueza, dando-me a disposição de um guerreiro que não recua diante do perigo, mas que avança com fé e determinação, sabendo que a vitória é garantida para quem persevera com justiça. Não peço que retires todos os obstáculos do meu caminho, pois sei que são eles que me fazem crescer, mas peço que me deis a sabedoria para superá-los e a resistência para aguentar o peso do cansaço sem desmoronar. Quando o desânimo bater à minha porta, que a esperança seja o meu escudo, quando o medo sussurrar no meu ouvido, que a tua voz ecoe mais alto dizendo: não temas, pois eu estou contigo. Dá-me a resiliência para recomeçar quantas vezes forem necessárias, aprendendo com as quedas e levantando-me com mais experiência e com a alma mais temperada pelo fogo das provações. Que eu nunca perca a minha dignidade diante das injustiças e que a minha fé não seja abalada pelas tempestades passageiras, pois sei que depois da noite mais escura, o sol sempre volta a brilhar com todo o seu esplendor. Que a minha coragem inspire outros que estão desanimados ao meu lado, e que juntos possamos marchar em direção a um futuro de superação e de luz inabalável sob a tua proteção constante. Amém. Criador infinito, que desenhou cada traço do meu ser com uma precisão divina, eu peço que me ajudes a me amar e a me aceitar exatamente como eu sou neste momento da minha evolução. Muitas vezes eu sou o meu juiz mais severo, cobrando-me perfeições inexistentes e me comparando com padrões irreais que só me trazem infelicidade, baixa estima e uma sensação de insuficiência constante. Abre os meus olhos internos para que eu veja a beleza da minha alma, a força do meu caráter e a luz que eu carrego, independentemente das marcas do tempo no meu corpo ou dos erros que cometi no passado. Ajuda-me a entender que sou um projeto em construção, uma obra de arte divina que está sendo esculpida dia após dia pelas experiências da vida e pela tua mão amorosa que me guia. Liberta-me da necessidade de aprovação alheia, para que eu não seja escravo do que os outros pensam ou dizem sobre mim, mas que eu encontre a minha validação dentro da minha própria consciência e na tua presença constante. Que eu trate o meu corpo com carinho, a minha mente com respeito e as minhas emoções com gentileza, permitindo-me momentos de descanso, de prazer e de autocuidado sem sentir culpa por isso.
Que o amor próprio não seja orgulho, mas o reconhecimento de que sou teu filho e que, por isso, sou digno de todas as coisas boas, de todo o respeito e de toda a felicidade que o universo tem a oferecer a quem se valoriza de verdade. Amém. Senhor que detém as chaves do tempo e da eternidade, eu venho pedir a virtude da paciência, reconhecendo que muitas vezes a minha ansiedade e o meu imediatismo tentam atropelar o fluxo natural dos acontecimentos que tu estabeleceste. Vivemos em uma era de pressa, onde queremos tudo para agora, mas eu compreendo que a natureza não dá saltos e que cada semente precisa do seu tempo de escuridão sob a terra antes de romper a superfície e florescer com vigor. Ensina-me a esperar com confiança e com alegria, sem reclamações ou murmúrios, sabendo que o atraso que eu percebo pode ser, na verdade, um livramento ou um tempo necessário para o meu próprio amadurecimento espiritual. Ajuda-me a entender que se algo ainda não aconteceu na minha vida, é porque eu ainda não estou pronto para receber ou porque algo muito melhor está sendo preparado nos bastidores do universo. Que eu saiba aproveitar o tempo de espera para me aprimorar, para estudar, para orar e para desenvolver as habilidades que serão necessárias quando a porta finalmente se abrir diante de mim. Que a minha fé seja como uma âncora que me mantém firme mesmo quando as respostas demoram a chegar e quando o horizonte parece imóvel, pois sei que tu nunca te atrasas e que a tua vontade é sempre boa, perfeita e agradável. Que eu descanse no teu tempo, que é o tempo da perfeição, e que eu aprenda a celebrar cada etapa do processo de crescimento com a mesma intensidade que celebrarei a vitória final que certamente virá. Amém. Amado Consolador das almas aflitas, eu me dirijo a ti para pedir amparo por todos aqueles que estão passando pelo vale escuro do luto, enfrentando a dor lancinante da partida de alguém que amavam profundamente. Sei que a morte é um mistério difícil de compreender para nós que ficamos, por isso peço que o teu abraço invisível envolva esses corações feridos, trazendo o bálsamo da aceitação e a certeza de que a vida não termina no túmulo, mas se transforma em uma nova dimensão de luz. Ajuda-nos a lidar com a saudade que aperta o peito e com o vazio que se instala na casa e na rotina, permitindo que as lágrimas corram como um rio de limpeza que lava a alma da angústia mais pesada. Que as lembranças dos momentos felizes vividos com quem partiu sejam mais fortes do que a dor da despedida, e que o amor que foi plantado em vida continue frutificando em nós como um legado de beleza e ensinamento. Dá força aos que ficaram para que eles consigam retomar suas vidas com propósito, encontrando novos motivos para sorrir e para continuar a caminhada, honrando a memória daqueles que já cumpriram sua missão terrena. Que a fé na imortalidade da alma seja o farol que guia o nosso caminho nas noites de tristeza, e que a esperança do reencontro espiritual em planos superiores nos dê a paz necessária para atravessar o tempo de espera com dignidade e confiança na tua justiça divina. Amém. Pai de toda a humanidade e Senhor de todas as nações, eu elevo o meu pensamento para pedir pela paz em nosso planeta, que hoje se encontra tão fragmentado por ideologias, guerras, preconceitos e injustiças sociais. Toca o coração dos líderes mundiais, daqueles que têm o poder de apertar botões e de assinar decretos, para que eles sejam tomados por um espírito de compaixão e percebam que a violência só gera mais violência e sofrimento. Que as armas sejam silenciadas e que os recursos gastos em guerra sejam redirecionados para o combate à fome, à miséria e às doenças que ainda assolam tantas regiões esquecidas da terra. Desperta em cada cidadão o senso de responsabilidade pelo bem comum, lembrando-nos de que somos todos passageiros da mesma nave chamada Terra e que o que afeta um, acaba afetando a todos de alguma maneira. Que a solidariedade deixe de ser um evento esporádico e passe a ser uma prática diária, onde o forte ajuda o fraco, o rico partilha com o pobre e o sábio ensina o ignorante com paciência e amor. Que as barreiras de cor, religião, nacionalidade e gênero sejam derrubadas pela compreensão de que somos todos filhos da mesma fonte e que o sangue que corre em nossas veias tem a mesma cor. Que a esperança de um mundo melhor não seja apenas um sonho utópico, mas uma realidade construída tijolo por tijolo através das nossas ações individuais de bondade, respeito e justiça em prol de toda a família humana que habita este imenso e belo mundo. Amém. Divina presença que habita no centro do meu ser, eu busco neste instante uma conexão mais íntima e profunda contigo, desejando elevar a minha consciência acima das distrações e ilusões deste mundo material. Reconheço que sou um ser espiritual vivendo uma experiência humana, e peço que me ajudes a não me perder nas vaidades, nos orgulhos e nas posses temporárias que não posso levar comigo quando partir.
Abre os olhos do meu espírito para que eu possa enxergar a tua presença em cada detalhe da natureza, no brilho das estrelas, na complexidade de uma semente e na divindade que brilha nos olhos de cada ser humano que encontro. Que a minha prática espiritual não seja apenas mecânica, mas um diálogo constante de amor e entrega, onde eu aprendo a ouvir a tua voz suave no silêncio da minha meditação e das minhas orações diárias. Dá-me a sede de conhecimento das leis universais e a disciplina para aplicar esses ensinamentos em cada pequena ação do meu dia, agindo com caridade, paciência e desapego. Que eu consiga superar os meus defeitos de caráter, as minhas sombras e os meus egoísmos, transformando-me gradualmente em um reflexo mais puro da tua luz e da tua bondade infinita. Que a minha jornada na Terra seja marcada pelo serviço ao próximo e pela busca incessante pela verdade, para que, ao final desta caminhada, eu possa olhar para trás com a certeza de que evoluí, de que amei e de que deixei o mundo um pouco melhor do que encontrei quando cheguei. Amém. Poderoso escudo e defesa da minha alma, eu me consagro a ti neste momento para pedir uma proteção espiritual inabalável contra todas as forças do mal, visíveis ou invisíveis, que tentam se levantar contra o meu propósito e a minha paz. Ergue ao meu redor e ao redor da minha família uma barreira de fogo purificador que dissolva toda e qualquer energia de inveja, todo mal-olhado, toda maldição lançada ou qualquer pensamento negativo direcionado a mim. Que as palavras de difamação caiam por terra antes de chegarem aos meus ouvidos e que as armadilhas preparadas na escuridão sejam reveladas à luz da tua verdade, permitindo que eu escape ileso de cada uma delas. Fortalece o meu espírito para que eu não seja influenciado por baixas vibrações de medo, raiva ou depressão que pairam no ambiente, mantendo a minha aura sempre brilhante e carregada de fé. Que os anjos de guarda e os mentores espirituais de luz estejam acampados ao meu redor 24 horas por dia, guardando o meu deitar e o meu levantar, as minhas viagens e o meu repouso dentro de casa. Que nenhuma entidade de baixa frequência ou pensamento obsessivo encontre ressonância no meu ser, pois eu declaro que sou propriedade da luz e que nela habito com total segurança. Que a tua presença seja o meu refúgio e a minha fortaleza, e que sob a sombra das tuas asas eu possa descansar tranquilo, sabendo que nenhum mal me sucederá e praga alguma chegará à minha tenda, pois tu és o meu guarda fiel e eterno. Amém. Senhor da fraternidade universal, agradeço imensamente pelo dom da amizade e pelas almas generosas que tu colocaste em minha vida para compartilhar risos, lágrimas e os desafios do cotidiano. Peço que abençoes os meus amigos com saúde, prosperidade e proteção, retribuindo a eles todo o bem que eles já me proporcionaram através de uma palavra de conforto ou de um gesto de solidariedade. Que as minhas relações sociais sejam pautadas na mais absoluta verdade e lealdade, longe da falsidade, do interesse mesquinho ou da inveja que destrói os laços mais bonitos. Dá-me a sensibilidade para perceber quando um amigo está sofrendo, mesmo que ele se cale, e que eu tenha sempre a palavra certa ou o silêncio respeitoso que ele precisa naquele momento. Afasta do meu círculo de convivência aquelas pessoas que possuem intenções sombrias ou que buscam apenas sugar a minha energia, cercando-me de indivíduos que vibram na mesma frequência de amor e busca pelo crescimento espiritual. Que eu saiba cultivar as minhas amizades com paciência e dedicação, entendendo que uma relação verdadeira é como uma planta que precisa ser regada e cuidada constantemente para dar bons frutos. Que em minhas interações eu seja um canal de alegria e inspiração, e que eu nunca hesite em estender a mão a quem precisa, lembrando que somos todos irmãos caminhando sob o mesmo céu, em busca de um mesmo destino de luz e felicidade compartilhada entre amigos fiéis. Amém. Pai de infinita misericórdia, eu me aproximo de ti com o desejo sincero de limpar a minha alma de todos os resquícios de mágoa, ódio, rancor ou desejo de vingança que possam estar bloqueando o fluxo da tua luz em minha vida. Reconheço que carregar ressentimentos é como beber veneno esperando que o outro sofra as consequências, por isso, hoje eu escolho o caminho da libertação através do perdão profundo e verdadeiro. Ajuda-me a perdoar aqueles que me feriram, que me traíram ou que falharam comigo em momentos cruciais, entendendo que muitas vezes a ofensa deles era apenas um reflexo da própria dor e limitação que eles carregavam. Não peço para esquecer o que aconteceu, mas peço que a memória desses eventos não tenha mais o poder de me causar dor ou de paralisar os meus passos em direção ao futuro. Da mesma forma, peço a tua ajuda para eu me perdoar pelos meus próprios erros, pelas escolhas erradas que fiz e pelas palavras que disse e que não posso retirar, aceitando que sou um ser em constante aprendizado e evolução.
Remove de mim a culpa que castiga e substitui-a pelo arrependimento que transforma e constrói um novo homem ou uma nova mulher dentro de mim. Que o meu coração se torne leve como uma pluma e que eu possa olhar para todos com olhos de compaixão, vendo a humanidade em cada um e escolhendo o amor como a única linguagem capaz de curar as feridas do mundo. Que a partir de agora, o meu peito seja um solo onde apenas floresçam sentimentos de paz, compreensão e benevolência por mim e por todos os meus semelhantes. Amém. Neste momento de quietude, eu busco o teu abrigo, Divino Consolador, para acalmar a tempestade de pensamentos e preocupações que muitas vezes assola a minha mente e tira o sossego do meu coração. O mundo moderno nos impõe um ritmo frenético, cobranças incessantes e um medo constante do que está por vir, mas eu decido agora entregar toda a minha ansiedade nas tuas mãos, confiando que tu tens o controle de todas as coisas. Aquietai o meu batimento cardíaco, relaxa a tensão dos meus ombros e permite que eu respire profundamente, sentindo a tua paz invadir cada espaço vazio do meu peito onde antes morava o receio. Ensina-me a viver o hoje com plenitude, sem carregar o peso dos erros de ontem ou a angústia das incertezas de amanhã, pois sei que a cada dia basta a sua própria lição e a tua graça se renova a cada amanhecer. Que eu não me deixe abalar pelas notícias negativas ou pelos conflitos ao meu redor, mas que eu seja como um lago de águas profundas e tranquilas que reflete a luz do céu, independentemente do vento que sopra na superfície. Dá-me a serenidade para aceitar as coisas que eu não posso mudar, a coragem para mudar aquelas que estão ao meu alcance e a sabedoria para sempre discernir a diferença entre elas. Que nos momentos de crise, eu encontre dentro de mim um centro de calma inabalável, ancorado na fé de que nada pode me separar do teu amor e de que, no final, tudo cooperará para o meu bem maior e para a minha evolução espiritual. Amém. Senhor de toda a abundância e Criador das oportunidades infinitas, eu coloco diante de ti o meu trabalho, a minha carreira e todos os meus projetos financeiros, buscando a tua bênção para prosperar em todas as áreas da minha vida material. Eu acredito que não nasci para a escassez, mas para desfrutar da fartura que o universo oferece àqueles que trabalham com dedicação, ética e propósito. Abre, Senhor, as portas que estão fechadas, remove os obstáculos que impedem o meu crescimento e coloque em meu caminho pessoas íntegras que possam colaborar com o meu sucesso e comigo aprender também. Concede-me a criatividade para inovar, a resiliência para não desistir diante dos fracassos temporários e a inteligência estratégica para administrar cada recurso que chega às minhas mãos com sabedoria e generosidade. Que o meu trabalho não seja apenas uma forma de ganhar o pão, mas uma extensão da minha missão na Terra, onde eu possa exercer meus talentos para melhorar a vida de outras pessoas e deixar um legado positivo no mundo. Livra-me da ganância que cega e da ambição desmedida que corrói o caráter, mantendo meu coração focado naquilo que é justo e digno aos teus olhos. Que a prosperidade flua para mim de maneira constante e honesta, suprindo todas as minhas necessidades, permitindo-me realizar os meus sonhos e os da minha família, e dando-me condições de ser um canal de ajuda para os que mais precisam. Confio que a tua providência nunca falhe e que, sob a tua guia, eu caminharei para um futuro de segurança financeira, reconhecimento profissional e profunda satisfação interior por cada conquista alcançada. Amém. Fonte inesgotável de vida e restauração, eu me volto a ti com humildade para pedir a tua intervenção direta na saúde do meu ser integral, reconhecendo que meu corpo é o templo onde habita a minha centelha divina. Peço que a tua energia de cura, que é pura luz e perfeição, percorra cada artéria, cada veia, cada nervo e cada célula do meu organismo, restabelecendo o equilíbrio que porventura tenha sido perdido por causa do estresse, da negligência ou das pressões externas. Onde houver dor, que haja alívio, onde houver inflamação ou doença, que o teu poder restaurador atue limpando e regenerando os tecidos, devolvendo-me a vitalidade e a força para cumprir minha jornada com alegria. Mas não peço apenas pela cura física, peço também pela cura das minhas emoções e da minha mente. Retira de mim as toxinas do medo, da tristeza profunda e das memórias traumáticas que ainda insistem em ecoar no meu presente. Limpa os meus pensamentos de toda negatividade e substitui a angústia pela esperança renovada, permitindo que eu durma um sono reparador e acorde com os sentidos aguçados para a beleza do mundo. Dá-me a disciplina necessária para cuidar deste corpo com alimentação saudável, exercícios e descanso, entendendo que a minha saúde é uma responsabilidade compartilhada entre a tua graça e o meu esforço pessoal. Que eu sinta a tua presença vibrando em cada respiração minha,
e que essa saúde transbordante se torne um testemunho vivo da tua bondade, permitindo-me servir aos outros com vigor e entusiasmo por muitos e muitos anos. Amém. Divino protetor e arquiteto de todos os laços, eu clamo neste momento por uma proteção especial sobre a minha casa, que é o meu santuário sagrado, e sobre cada membro da minha família, aqueles que compartilham o sangue e aqueles que a vida me deu por afinidade. Estende teu manto de luz sobre as nossas portas e janelas, impedindo que qualquer energia de discórdia, inveja, ressentimento ou enfermidade encontre brechas para entrar em nosso convívio. Que o ambiente do meu lar seja purificado de todas as tensões acumuladas durante o dia, transformando-se em um porto seguro onde o respeito mútuo, a paciência e a ternura sejam os pilares que sustentam nossas paredes. Abençoa nossas conversas à mesa, para que sejam repletas de compreensão e apoio, e que as nossas diferenças de opinião nunca se transformem em muros de separação, mas em pontes para um conhecimento mais profundo um do outro. Protege nossos filhos, nossos pais e nossos irmãos em suas idas e vindas pelo mundo, livrando-os de acidentes, de más companhias e de situações que possam ferir sua integridade física ou emocional. Que o amor que nos une seja renovado todas as manhãs, curando feridas do passado e fortalecendo nossa união para que possamos enfrentar juntos qualquer tempestade que a vida nos apresente. Que nunca falte em nossa casa a provisão necessária, o pão que alimenta o corpo e a fé que sustenta a alma, garantindo que a felicidade e a harmonia façam morada permanente em nossos corações e em cada cômodo deste lugar abençoado. Amém. Soberano Criador da inteligência e da ordem universal, eu busco neste instante a clareza mental e a profundidade espiritual necessárias para navegar pelas águas muitas vezes turvas da existência humana. Vivemos em um mundo cheio de ruídos, de vozes contraditórias e de escolhas complexas que testam nossa integridade a cada instante, por isso imploro que a tua sabedoria desça sobre mim como uma névoa suave que acalma a agitação dos meus pensamentos. Concede-me o dom do discernimento para que eu saiba distinguir a verdade da ilusão, o essencial do supérfluo e o caminho da retidão das atalhos enganosos que prometem facilidades, mas cobram um preço alto da alma. Que minhas palavras sejam sempre temperadas com prudência e que meu silêncio seja preenchido pela tua orientação silenciosa, permitindo que eu haja com justiça e compaixão em todas as minhas relações. Dá-me a humildade de reconhecer que não sei tudo e a curiosidade santa de continuar aprendendo com cada erro e com cada acerto, transformando as experiências da vida em degraus para minha evolução. Que eu não me deixe levar pelo orgulho ou pela arrogância do saber, mas que eu use o conhecimento para servir ao próximo, para aliviar fardos e para construir um ambiente de paz e entendimento onde quer que eu esteja. Que em cada encruzilhada da minha vida, eu possa ouvir a voz da minha intuição fortalecida pela tua luz, escolhendo sempre o amor como a bússola suprema que norteia meu destino e minhas decisões mais profundas. Amém. Pai de infinita bondade e fonte de toda a existência, eu me coloco diante de ti neste momento com o coração transbordando de uma gratidão que as palavras mal conseguem expressar. Olho para trás e vejo cada passo da minha jornada, reconhecendo que mesmo nos momentos de solidão ou dificuldade, a tua mão invisível estava sustentando meu fôlego e guiando os meus pés por caminhos de aprendizado. Agradeço pelo milagre da vida que se renova a cada batida do meu coração, pelo ar que entra em meus pulmões sem que eu precise pedir, e pela luz do sol que, ao nascer, dissipa as sombras da noite e traz consigo a promessa de um novo começo. Sou grato pelas pessoas que cruzaram o meu caminho, pelas mãos que me ajudaram a levantar e até pelas pedras que me forçaram a ser mais forte e resiliente. Que eu nunca perca a capacidade de me encantar com as pequenas coisas, o perfume de uma flor, o som da chuva caindo sobre o telhado, o sorriso sincero de uma criança ou o conforto de um abraço em tempos de dor. Peço que a gratidão não seja apenas um sentimento passageiro, mas um estado de espírito constante que transforme a minha percepção da realidade, permitindo-me ver abundância onde outros veem escassez e esperança onde o mundo vê desespero. Que minha vida seja um hino de louvor contínuo à tua generosidade, e que eu aprenda a valorizar o presente como o presente divino que ele realmente é, vivendo cada segundo com consciência, amor e uma profunda reverência por toda a criação que me cerca hoje e por toda a eternidade. Amém. Pai amado, ao concluir estas orações, eu me prostro diante da tua soberania absoluta. Reconheço que os teus pensamentos são mais altos que os meus e que os teus caminhos são infinitamente melhores do que os que eu poderia traçar. Entrego a ti não apenas os meus pedidos, mas a minha própria capacidade de decidir o que é bom para mim.
Se a tua resposta for sim, eu te louvarei, se for não, eu te adorarei porque sei que me livraste de um mal que eu não via, e se for espera, eu descansarei no teu tempo perfeito. Que a frase de Jesus no Getsêmani seja o eco constante da minha alma. Todavia, não seja como eu quero, mas como tu queres. Confio no teu caráter bondoso e na tua fidelidade que nunca falha. Que a minha vida seja um altar de adoração onde a tua vontade é o fogo que consome todo o meu ser. Descanso na certeza de que tu tens o controle de tudo e que o fim de todas as coisas será para a tua glória e para o meu bem eterno. Amém. Deus de toda luz, vivemos numa era de conexões instantâneas e informações incessantes, e peço que a tua sabedoria governe o meu uso da tecnologia. Que o meu celular, o meu computador e as minhas redes sociais não sejam canais de dispersão, pecado ou comparação invejosa, mas ferramentas para a expansão do teu reino. Dá-me domínio próprio para não desperdiçar o tempo precioso que tu me deste em futilidades ou em conteúdos que contaminam a minha alma. Guarda os meus olhos de verem o que é ilícito e os meus ouvidos de ouvirem a maledicência. Que a minha presença no mundo digital seja um reflexo do teu caráter, levando esperança, verdade e luz para aqueles que estão perdidos na escuridão da internet. Ajuda-me a desconectar do mundo para me conectar contigo no lugar secreto, entendendo que a verdadeira vida acontece na tua presença e não na tela de um aparelho. Que eu use a minha voz digital para edificar e nunca para destruir, sendo um embaixador de Cristo em todos os domínios. Amém. Amado Mestre, tu que olhaste para as multidões e tiveste compaixão delas porque eram como ovelhas sem pastor, derrama desse mesmo amor sacrificial em meu coração. Tira-me da bolha do meu egoísmo e da minha zona de conforto religioso. Dá-me um coração que sofre com os que sofrem e que chora com os que choram. Que eu não veja as pessoas como números ou problemas, mas como almas preciosas pelas quais Cristo deu a sua vida. Desperta em mim a urgência de falar do teu amor, não apenas com palavras teóricas, mas com ações que demonstrem a tua bondade. Que o meu lar seja um refúgio para os aflitos e as minhas mãos sejam instrumentos de consolo. Livra-me de julgar o pecador, mas ensina-me a odiar o pecado enquanto abraço a pessoa com a misericórdia que eu mesmo recebi de ti. Que a chama do evangelismo queime em mim e que eu gaste os meus dias buscando as ovelhas perdidas, para que a tua casa esteja cheia de filhos resgatados pela tua graça. Amém. Senhor, Deus de gerações, eu me coloco na brecha em favor da minha família e da minha linhagem sanguínea. Peço que o sangue de Jesus, derramado no Calvário, flua retroativamente através da minha história familiar, cancelando toda a maldição hereditária, todo padrão de vício, divórcio, escassez ou enfermidade que tenha se repetido de pai para filho. Eu renuncio a todos os pactos e palavras de maldição proferidas por meus antepassados e declaro que, em Cristo, sou uma nova criatura e que a minha descendência é uma linhagem bendita. Estabeleço hoje um novo legado de santidade, prosperidade e amor a Deus em minha casa. Que as futuras gerações olhem para a minha vida e vejam o ponto de virada onde a graça de Deus se estabeleceu de forma definitiva. Que a bênção de Abraão, a sabedoria de Salomão e a unção de Davi repousem sobre os meus filhos e netos, para que eles nunca se desviem da tua presença e sejam instrumentos de avivamento na terra. Amém. Pai de toda esperança, eu coloco diante de ti o meu coração nos dias em que o deserto parece não ter fim e o sol da provação parece queimar as minhas forças. Tu és o Deus que abre caminhos no mar e faz brotar rios na solidão, por isso, renovo a minha confiança de que este tempo de escassez é apenas uma estação de aprendizado. Não permitas que a murmuração tome o lugar da adoração em meus lábios. Lembra-me das vitórias do passado para que eu tenha coragem de enfrentar as incertezas do presente. Que a tua nuvem me guie de dia e a tua coluna de fogo me aqueça à noite, mantendo-me seguro no centro da tua vontade. Eu declaro que não morrerei no deserto, mas sairei dele fortalecido, com um testemunho de fidelidade que servirá de alimento para outros. Que a minha esperança não esteja nas circunstâncias que mudam, mas na tua palavra que é eterna. Descanso na promessa de que a terra prometida está à minha espera e que o Senhor não me deixará desamparado. Amém. Deus Altíssimo, que habitas no lugar alto e santo, mas também com aquele que é de espírito contrito e humilde, peço que derrubes em mim todas as muralhas do orgulho e da autossuficiência. Reconheço que tudo o que tenho, desde o fôlego da vida até os talentos mais complexos, foi recebido da tua mão generosa, por isso, não tenho do que me gloriar.
Livra-me da arrogância de achar que sou melhor do que os outros ou que conquistei algo pelo meu próprio braço. Ensina-me a considerar os outros superiores a mim mesmo e a servir com a alegria de quem entendeu que o maior no reino é aquele que se faz o menor. Que o exemplo de Jesus, que lavou os pés de pescadores e pecadores, esteja gravado na minha memória em cada interação social. Que eu saiba receber críticas com mansidão e elogios com desprendimento, devolvendo toda a honra a ti. Que o meu ego diminua para que Cristo cresça, até que a minha presença não seja notada, mas apenas a tua luz através de mim. Amém. Senhor Jesus, tu que repreendeste severamente a hipocrisia e chamaste os teus seguidores a uma vida de sinceridade total, peço que passes o teu fogo purificador sobre as intenções do meu coração. Muitas vezes, busco fazer o bem, mas por motivos errados, às vezes busco o teu reino, mas com o desejo oculto de ser admirado pelos homens. Arranca de mim toda a máscara religiosa e todo o desejo de parecer o que não sou. Que a minha vida no lugar secreto seja mais rica e verdadeira do que a minha vida em público. Ensina-me a praticar a caridade sem que a mão esquerda saiba o que faz a direita e a orar com a porta fechada, buscando apenas a aprovação do meu Pai que vem em secreto. Que a transparência de Cristo brilhe em mim, para que não haja abismo entre o que eu prego e o que eu vivo. Cria em mim uma integridade inabalável, onde o meu sim seja sim e o meu não seja não, e que a minha maior recompensa seja simplesmente saber que te agrado em espírito e em verdade. Amém. Soberano Deus, que és o autor e o consumador da nossa fé, eu te peço que fortaleças as colunas da minha crença para que eu jamais vacile diante das correntes filosóficas e dos enganos deste mundo. Vivemos tempos de confusão, onde o que é torto parece direito e o que é luz é chamado de trevas. Por isso, peço que o teu Espírito Santo cele o meu coração com a tua verdade absoluta. Dá-me a firmeza de Estevão para manter os olhos fixos no céu, mesmo sob o apedrejamento das críticas ou das perseguições. Não permitas que a minha fé seja baseada em emoções passageiras ou em bênçãos materiais, mas que ela esteja profundamente enraizada na rocha que é Cristo Jesus. Que eu não seja como a semente que cai em solo pedregoso e seca ao primeiro sinal de sol forte, mas que eu crie raízes profundas que alcancem as águas da tua vida. Ajuda-me a guardar o bom depósito que me foi confiado e a combater o bom combate com integridade, para que, no fim da minha jornada, eu possa dizer com alegria que não me desviei do caminho estreito. Amém. Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus Todo-Poderoso, aquele que era, que é e que há de vir. Ao encerrar este tempo de intercessão, eu consagro a ti tudo o que sou, o meu corpo como sacrifício vivo, a minha alma como um altar de adoração e o meu espírito como habitação do teu ser. Que toda a glória destas orações e de toda a minha vida seja dada exclusivamente a ti. Não permitas que eu me glorie em nada, a não ser na cruz de nosso Senhor Jesus Cristo. Que a minha existência seja um hino de louvor contínuo, manifestado em cada pensamento, palavra e obra. Reconheço que tudo vem de ti, tudo é por meio de ti, tudo voltará para ti. Recebe a minha vida como uma oferta de aroma suave. Que eu viva para o teu prazer e para a tua honra, esperando ansiosamente o dia em que te verei face a face e poderei adorar-te sem as limitações deste mundo, para todo sempre. Amém. Senhor guarda de Israel, que nem dormes nem tosquenejas, clamo pela tua proteção sobre as nossas vidas ao transitarmos pelas ruas e cidades. Livra-nos de assaltos, de balas perdidas, de sequestros e de toda forma de violência urbana que tenta roubar a nossa segurança. Protege as crianças nas escolas, os trabalhadores em seus trajetos e as famílias em seus momentos de lazer. Envia os teus anjos para que guardem as nossas casas contra invasões e danos. Pedimos misericórdia pela nossa sociedade ferida pela criminalidade, transforma o coração dos violentos e traz ordem às nossas ruas. Que possamos sair e entrar em paz, confiando que o Senhor é o nosso escudo. Dá sabedoria às forças de segurança para que hajam com justiça e eficácia. Que o medo não mude a nossa rotina, mas que a nossa confiança na tua guarda divina seja a nossa maior garantia de tranquilidade. Amém. Pai Celestial, o meu maior desejo não é apenas receber as tuas bênçãos, mas conhecer a ti, o doador. Leva-me a um nível mais profundo de intimidade, onde eu possa conhecer o pulsar do teu coração e os teus pensamentos mais íntimos. Abre os olhos do meu entendimento para que eu compreenda a largura, o comprimento, a altura e a profundidade do teu amor, que excede todo o conhecimento.
Que eu não te busque apenas por necessidade, mas por puro prazer em tua companhia. Revela-me a tua glória assim como revelaste a Moisés no monte. Que a minha oração deixe de ser uma lista de pedidos para se tornar um diálogo de amor e adoração. Que eu te veja em cada detalhe da criação, em cada gesto de bondade e na quietude da minha alma. Faz de mim um amigo íntimo de Deus, alguém que conhece a tua voz e que se deleita em simplesmente estar contigo, em silêncio ou em louvor, por toda a eternidade. Amém. Soberano Deus, que fizeste de um só sangue todas as nações da terra, clamo pela paz e pela união em meu país e entre as nações vizinhas. Repreendo todo espírito de polarização extrema, ódio político, racismo e xenofobia que tenta dividir o teu povo. Ensina-nos a dialogar com respeito, a ouvir com empatia e a buscar o bem comum acima dos interesses partidários. Que as nossas diferenças não sejam motivo de guerra, mas de enriquecimento cultural e social. Protege as nossas fronteiras e traz sabedoria aos diplomatas e líderes mundiais para que evitem conflitos armados. Que a paz de Cristo, que derrubou a parede de separação, reine em nossas cidades e lares. Que sejamos conhecidos como um povo que ama a paz e que trabalha pela concórdia. Que o teu reino, que não conhece fronteiras geográficas, se estabeleça em cada coração, trazendo a verdadeira fraternidade que só é possível através do teu amor. Amém. Senhor, Criador da nossa mente e das nossas emoções, peço que a tua mão de paz toque todos os que lutam contra a depressão, a síndrome do pânico, o esgotamento mental e os transtornos de ansiedade. Tu sabes como o peso do mundo pode sobrecarregar o nosso psiquismo. Peço que a tua luz dissipe as trevas da tristeza profunda e que o teu Espírito Santo traga ordem aos pensamentos confusos. Dá sabedoria aos profissionais de saúde que acompanham esses casos e que a medicina seja um instrumento da tua cura. Ajuda-nos a estabelecer limites saudáveis, a descansar quando necessário e a buscar ajuda sem preconceitos. Que a mente de Cristo prevaleça sobre as mentiras que o desânimo tenta sussurrar. Derrama uma unção de alegria e de sobriedade emocional sobre nós, para que possamos viver com clareza, propósito e equilíbrio, glorificando a Ti tanto com o nosso espírito quanto com a nossa mente sã. Amém. Pai de provisão, volto-me para Ti em favor daqueles que hoje enfrentam a angústia do desemprego, da escassez ou do endividamento. Tu conheces as noites sem dormir e a preocupação com o sustento da família. Peço que o Senhor abra portas onde não há caminhos e que traga provisão sobrenatural enquanto a solução definitiva não chega. Dá-lhes criatividade para gerar renda e sabedoria para administrar o pouco que resta. Que eles não percam a dignidade nem a fé em meio à tempestade econômica. Repreende o espírito de desespero e de vergonha, lembra-lhes de que o seu valor não vem do saldo bancário, mas do fato de serem teus filhos. Peço que surjam pessoas generosas para ajudar e oportunidades de trabalho digno. Que este tempo de deserto seja um tempo de aprendizado sobre a tua fidelidade, e que em breve eles possam testemunhar da restauração financeira e da abundância que vem da tua mão generosa. Amém. Deus Santo, as tuas palavras criaram o mundo e têm o poder de dar vida ou morte. Por isso, peço que o Senhor coloque uma guarda em meus lábios e vigie a porta da minha boca. Purifica-me de toda fofoca, mentira, sarcasmo destrutivo e palavras de maldição. Que a minha língua não seja um fogo que incendeia florestas de intriga, mas um bálsamo que traz cura aos que ouvem. Ajuda-me a falar a verdade em amor e a saber o momento exato de me calar. Que das minhas conversas saia edificação, encorajamento e gratidão. Peço perdão pelas vezes em que usei a minha voz para ferir ou para me exaltar. Que as minhas palavras no lugar secreto, em oração, sejam coerentes com as minhas palavras em público, no convívio social. Que o meu falar reflita a doçura de Cristo e que eu seja conhecido como alguém em quem se pode confiar, cujas palavras são fonte de vida e de sabedoria para todos ao redor. Amém.